trabalho, de suas familiares, Senhor. Usa ele como instrumento na terra, como profeta de Deus para as nações. Guarde ele todo invertido esse lado de mim, da saúde, de condição, para o pai e a mãe criar o teu caminho, Senhor. Em nome do teu filho Jesus, eu te peço e te agradeço. E a igreja diga: amém! Amém.